Já do futuro, Xand gravando tudo. Como você tem? Vem pro comandante. Sentou, papai. Tem certeza que vai embora? Eu não aceito o que você me fez. Você pensa que é fácil dizer acabou e tchau. De olho no olho, o coração acelera. E veja nossos filhos, você vai abandonar. Amo eles, sou feliz com você perto de mim. Amo eles, sou feliz com você perto de mim. Olha assim, papai. Eu não aceito o que você me fez. Você pensa que é fácil dizer acabou e tchau. Cara a cara é assim, ó. De olho no olho, o coração acelera. E veja nossos filhos, você vai abandonar. Amo eles, sou feliz com você perto de mim. Amo eles, sou feliz com você perto de mim. Vai descendo, vai trabalhando.